A Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, né? Um conselho LGBT que está lá dentro, baixaram uma resolução que as escolas públicas ou particulares, elas não poderão impedir adolescentes, jovens, né? Que queiram usar uma menina, quer se vestir de homem e quer usar o banheiro masculino. Um menino quer se vestir de mulher e quer usar o banheiro feminino. Então, não pode haver discriminação de gênero. E o que é pior? A aberração é que um adolescente pode fazer isso sem autorização dos pais. Isso é uma afronta à família. Onde é que esses caras querem chegar? Eu vou dizer aqui uma coisa, eu tenho repetido aqui. Gente, não confundam, há um jogo do ativismo gay pesado, mentiroso. Nós não estamos aqui para proibir ninguém de ser nada. Nós não estamos aqui para cercear ninguém de ser nada. A questão não é essa. A questão não é essa, ok? Se alguém quer ser homossexual, é direito ser. Nós não estamos aqui para concordar com violência contra grupo nenhum e nem contra homossexuais, nem contra ninguém. A história não é essa. Agora, eu, pela Constituição brasileira, pelo Estado Democrático de Direito, como qualquer um pode criticar a religião de quem quiser, como qualquer um pode criticar a crença de quem quiser, como qualquer um pode criticar o comportamento de quem quiser, eu tenho o direito de contraditar toda a teoria do ativismo gay. Então, eu desafio a me contraditar dentro da ciência. Hã? Eu desafio. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Eles querem dar um status a um comportamento. Não existe natureza homossexual. É um vício contra a própria natureza. Não tem natureza. Não tem natureza homossexual. Mas é direito ser. Agora, querer tirar da família, dos pais, a autoridade sobre filhos e um garoto de 12 anos de idade pode se vestir de mulher, ir para a escola e entrar no banheiro feminino, onde é que esses caras desse governo querem chegar? Isso é uma afronta à autoridade dos pais, isso é uma afronta à família, isso é uma esculhambação. É uma esculhambação de tudo aquilo de bom que norteia a sociedade. Famílias fortes, nação forte. Famílias fracassadas, nação sem rumo. Olá, boa tarde. Está no ar o TV Verdade. Aqui somente a verdade. Hoje já abrindo com essa polêmica, com essa declaração bombástica do pastor Silas Malafaia. Vocês viram a energia do pastor ao se manifestar contra uma resolução do governo federal, uma resolução do Conselho Nacional de Combate à Discriminação e Promoção dos Direitos de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Transgêneros e Afins, que é uma entidade, o Conselho, vinculada à Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Secretaria esta que tem status de ministério. Ou seja, explicando para vocês o que o Malafaia está pé da vida. Um órgão de governo federal, que deve ser respeitado e acatado, não publicou nenhuma lei, não. Não é lei, é uma resolução sugerindo que crianças, eu estou dizendo meninos e meninas de 7, de 8, de 9, 10 anos, preste atenção, eu queria ter uma música de melhor raciocínio, que essa música me incomoda, não deixa nem eu pensar. Obrigado, Senhor. Obrigado, Malafaia. O que a resolução do governo federal quer dizer? Que o seu filho, ou a sua filha, ou o seu neto, ou a sua neta, de 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 anos, crianças, tá bom? Crianças. Se o menino acha que ele é
fiquei, eu não sei explicar isso, tem gente que vai explicar isso melhor. Se um menino de 10, 11 anos acha que ele é menina, vamos dizer assim, essa resolução do governo federal dá o direito desse menino, que acha que é menina, de frequentar e entrar e usar o banheiro das meninas na escola. Aí eu te pergunto, e se você tem uma filha menina estudando na escola, o menino acha que é menina, vai frequentar e usar o banheiro da sua filha? E a menina que acha que é menino, ela vai frequentar o banheiro dos meninos? Uma criança de 10, 12 anos de idade? Reparem, a resolução diz que não precisa autorização nem da diretoria da escola, nem do pai e da mãe dos alunos. Eu acho que eu estou mais assustado que o Silas Malafaia. Repete o finzinho, é que o Silas Malafaia estava fervendo, né? Adolescente. Isso é uma afronta à autoridade dos pais, isso é uma afronta à família, isso é uma esculhambação. É uma esculhambação de tudo aquilo de bom que norteia a sociedade. Famílias fortes, nação forte. Famílias fracassadas, nação sem rumo. Esse tema nós vamos começar a conversar com cuidado a partir de agora, porque é muito delicado. Por isso nós estamos com a psicóloga mais famosa da televisão brasileira, que é a doutora Érica Machado, aqui conosco. Boa tarde, doutora Érica. Boa tarde. Desculpe as perguntas, até ignorantes que eu posso fazer para a senhora, mas é que eu sou burro mesmo, eu tenho que perguntar. Tomara que eu saiba responder. Então, mas aí, vamos lá. Sai essa resolução aí dessa secretaria do Ministério, do Governo Federal. Perguntar para a senhora, fundo do coração mesmo, uma criança de 8, 10 anos, o menino, ele sabe que ele gosta de meninos? A menina sabe que ela gosta de menina? Existe criança gay? Existe, Carlinhos. E a resolução é para os transgêneros, que são as pessoas que nascem num corpo feminino, mas tem preferências por atitudes ou roupas, usar roupas masculinas, e o contrário também, homem que tem o... Isso não adianta achar que a criança não vai saber. Há dados de crianças com 3 anos de idade que já manifestam esse comportamento. Agora, algumas coisas eu discordo do Silas, do pastor Silas Malafaia. Família forte, para mim, é uma família sem preconceito. É preciso apoiar, sim, porque é muito difícil para uma criança... Se a gente vê muitos relatos de muitos homossexuais que às vezes falam assim, se eu pudesse, eu nem teria feito, não teria essa orientação, porque é muito sofrimento, né? Sofrem muito com isso, mas vamos falar sem preconceito. Agora, eu concordo com ele com essa questão do uso do banheiro. Eu acho que você tem que respeitar o direito dos homossexuais, mas também dos heterossexuais. Sabe, eu concordo com ele, assim, você como pai não vai se sentir satisfeito de ver a sua filha lá com um homem fazendo xixi do lado dela. E o pai de um menino também, a menina entrando no banheiro, virou uma loucura, Nesse caso aí eu concordo. Eu acho que essa ditadura agora que a gente tem que aceitar tudo, né? A gente tem que ter opinião, cada um tem sua opinião, tem que ser respeitado a opinião, né? Então a senhora disse que existe criança que já é homossexual. E esse transgênero, né? Ainda há muitas questões, assim, por que que a pessoa é assim, se é uma questão hormonal, se, enfim. Mas há crianças que nascem, e essa lei fala sobre os transgêneros, os que nascem homens que querem se comportar como mulher e mulher que quer se comportar como homem. Mas eu, minha cabeça velha, não entra um pouco, porque... ver um menino, né? Porque o menino é menino. A cabeça dele diz que é mulher. Só que o corpo dele é menino. Tem piu-piu, tem todo lá. E aí ele vai entrar, assim, na hora do recreio, ele vai entrar no banheiro das meninas? E a outra menina de sainha, tudo, vai entrar no banheiro dos meninos? Quem vai me ajudar aqui é pastor Adelso. Tudo bem, Adelso?
Rapaz. O senhor concorda com a psicóloga? Tem que respeitar mesmo a criança gay, também tem criança gay? E como é que é isso? Assim, Carlene, é um tema muito complicado. Eu fico assim, lisonjeado. A doutora é uma pessoa muito gabaritada no que ela está falando, mas eu sou obrigada a não concordar com esse posicionamento. Que se eu acredito, e eu acredito nisso todo dia, que foi Deus que criou o homem e a mulher, por que será que Deus deixaria um feto, uma criança nascer lá dentro com corpo de menina, com cabeça de homem? Eu não consigo entender isso. Eu consigo até acreditar que possa existir trauma, que pode existir várias situações, mas eu não acredito que Deus iria permitir uma coisa dessa acontecer. E falando desse negócio da escola, isso aí infelizmente deve ser uns políticos sem vergonha, que não tem vergonha na cara, que não tem caráter, que não tem respeito com a família, e de colocar, de sancionar uma posição dessa forma aí, para que crianças entrem no banheiro, pelo amor de Deus. Totalmente contra. Totalmente contra. Mas o respeito à opção, à orientação sexual das outras pessoas, você é a favor, né? Eu respeito a opção sexual de qualquer pessoa. Se o cara quer ser homossexual, se o cara quer... Bicho, eu acho que cada um vive do jeito que quer. Agora, eu não consigo entender que uma criança nasceu com corpo de mulher e com cabeça de homem. Mas não precisa entender, não. Respeitar já tá bom. Eu respeito. Então, tá, como eu respeito o seguinte, o senhor tem a opção do senhor. Claro. O senhor decidiu vir de cor de rosa hoje, então claro. É a sua opção. E o doutor Ricardo teve a opção de vir de terno escuro hoje. Boa tarde, doutor Ricardo. Boa tarde, Carlene, aos meus amigos. Doutor Ricardo, menino é menina, menina é menino, banheiro é tudo junto. Como é que é isso, doutor Ricardo? Carlene, e o pai não vai se sentir afrontado? Olha, qual o direito do pai também que não quer isso? Eu gosto muito do pastor Silas. Toda vez que eu tenho oportunidade, eu gosto de ouvi-lo. Mas eu vou discordar totalmente das colocações que ele apresentou. Você sabe por quê? Quando a nossa ilustre psicóloga Érica nos disse dos transgêneros, veja bem, ali é uma cabeça de mulher no corpo de um homem. Se já tem a cabeça de mulher num corpo de um homem, já tem um convívio com os pais. Todo pai sabe, não é isso? Então, por isso que não se precisa de uma autorização. Se esta criança, com a cabeça de homem, no corpo de mulher e vice-versa, na escola, a escola também, toda a escola sabe. E eu acho muito mais constrangedor uma pessoa deste nível, um transgênero, que tem o corpo de homem e a cabeça de mulher, frequentar um banheiro masculino. Eu acho que o banheiro correto dela seria o feminino. Não acho que isso vá... Aprovo e não acho que isso vai denegrir imagem de nenhuma família. Não porque... vai incomodar as outras não, crianças? Não, de jeito as nenhum. Outras porque crianças as outras são obrigadas não a não são obrigadas, mas as outras crianças já convivem com essa pessoa durante o ano letivo ou durante as festas, o etc. O ídolo etc. das trans vai falar boa tarde, cidadão Eder. É isso então que o Ricardo falou. Boa tarde, Carline. Muito boa tarde ao pessoal de casa, Érica, Ricardo, pastor Adelson. É inacreditável a capacidade que o doutor Ricardo tem de proteger o infrator, seja ele em qualquer nível. Não sou evangélico, mas está de parabéns o pastor Silas Malafaia, concorda em gênero, número e grau com tudo que ele falou. Ele está certíssimo. Pelo lado moral, ele está certíssimo. E está até na vestimenta dele, lá que ele apareceu com uma gravata lá, igual do cidadão Éder, vermelhinha, bacana. Uma gravata do amor. E vou lembrar ao doutor Ricardo que, primeiro lugar, segundo o preceito constitucional, ninguém é obrigado a fazer ou deixar de fazer, senão em virtude de lei. Resolução não é lei. Então ninguém está obrigado a essa porcaria. Cidadão, deixa eu te interromper. Segundo lugar, o meu raciocínio. Não. Primeiro, homossexual, transgênero, primeiro que não é infrator. Nem primeira todo coisa. Transgênero é homossexual. Justamente. Né? Isso é isso mais também. Importante. Tem então, eles eu posso não terminar. São infratores. Posso não terminar. Infratores. Eles você infrator, fez uma hierarquia de lei? Um minutinho. Mas você fez. Eu pensei que eu tivesse a fala. O senhor está caçando a minha fala de Existe novo. Existe uma resolução. Eu não quero prestar atenção para eu quero que falar, essa doutor.
solução não tem a validade? Eu só quero falar, ela doutor. Ela tem que ter uma lei contrária. Não tem lei que proíba. Não tem lei. Para com isso, ninguém está obrigado a acatar essa porcaria. Que proíba um transgênero. Ninguém é obrigado a acatar essa porcaria. E tem outra coisa. Vamos respeitar o direito dos heterossexuais de não quererem isso. Assim também tem que respeitar. Se não respeitarmos o direito do heterossexual, não teremos também que respeitar direito algum de homossexual. Eu te garanto que esses adolescentes eu posso falar, doutor, muito melhor essa condição. Aceito. Do que o senhor não tem procuração deles, não, doutor. O senhor está falando com o senhor próprio. O senhor não tem procuração deles, não. Para com isso. Que preconceito hoje. Estamos vivendo na era da ditadura militar. Doutor Ricardo é um cara que eu respeito muito, Carlinho, mas que infelizmente o doutor Ricardo deu um tiro no pé. Raciocínio. Se de forma eu sou heterossexual, sou uma criança e vou me deparar com o órgão genital do sexo oposto, qual que será a minha reação naquele momento? Aí sim é que você tem que pensar o que vai acontecer. Vai criar um constrangimento danado dentro das escolas. Eu tenho que pensar nisso. Agora, tá louco. Eu acredito que se eu estou transgredindo, se eu que estou passando para o outro lado, se eu que estou tendo um comportamento, eu tenho que me adequar. E no mais, se formos a qualquer escola, vamos encontrar 90% que são héteros, vamos encontrar a minoria que é homo. Aí a minoria então quer destruir. Então eu digo, cadê a democracia da maioria mandar? Eu quero então cumprimentar a Silvana Campos, que está no Instagram comentando o nosso programa. O povo está usando o Twitter e o Instagram, está bombando as redes sociais, dizendo que ela apoia tudo que o Malafaia disse, que ela respeita o que ele disse, que as pessoas não podem se confundir. Tem o Moisés também, que está bombando. Obrigado, Moisés, pelas suas opiniões, deixando o comentário dele no seguinte sentido aqui, que ele gostaria de entrar aqui na TV. Você pode entrar em contato com a nossa produção. Vai ser um prazer recebê-lo. Esse é o único programa livre da televisão brasileira. Ele diz que só pode tocar nesse assunto quem vive. O resto é lorota querendo impor posição a nós. O Moisés, a lorota é da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Não é uma lorota, é uma resolução que nós estamos debatendo, porque esse é o programa da família mineira. Há famílias que têm transgêneros no seu seio, têm homossexuais. Hoje em dia a gente encontra família até que tem filho hétero. A gente encontra... Tá entendendo? Então é importante a gente debater tudo isso, né, doutor Ricardo? Mas claro, vamos ouvir um pouquinho mais do Malafaia, que o Malafaia, ele é muito polêmico tudo, mas ele fala com propriedade muitas coisas. Vamos ouvir, vamos ouvir. Isso é um jogo ideológico, gente. Eu tenho falado aqui que eu diferencio homossexuais de ativistas gays. Há um jogo ideológico, eles são financiados pelo governo e recebem milhões, eu já denunciei. E agora baixa uma resolução absurda, que é uma afronta à autoridade dos pais e à família. Onde vamos parar? Onde vai essa sociedade? Legaliza-se tudo numa sociedade e ela auto se destrói. Toda criança, quando nasce, isso aqui é ciência, ela tem uma predisposição de herdar características psicológicas do sexo que veio. Essa aqui é a verdade. O resto é blá, blá, blá. Homossexualismo é um comportamento que pode ser mudado. E vamos deixar de conversa fiada. Essa aqui é a verdade. Então fica aqui meu protesto, minha indignação de uma aberração dessa, de uma afronta à família. Que história! Nós oramos pelas autoridades constituídas, oramos por governos, oramos pela presidente, oramos por governadores, mas peraí! Eu orar, interceder, meu papel cristão é uma coisa. Agora, ficar calado numa aberração dessa é outro papo. O que vale é o prazer, o resto é que se dane. É isso que querem implantar. É a mudança do paradigma da sociedade ocidental, um modelo judaico-cristão para um modelo socialista, ateísta. Essa que é a verdade. Sabe quando é que eles vão me calar? Nunca!
pode não calar, mas a gente pode ter o direito de não querer ouvir, né? Porque claro. Agora ele só falou besteira. Só falou besteira. Agora foi só besteira. Primeiro, o termo homossexualismo já não é falado há muito tempo. Ismo quer dizer doença. E homossexualidade não é doença. É uma orientação sexual. Agora, nessa parte aí... Sinceramente, eu fiquei impressionada, assim. Não, essa coisa de falar do da tendência. É, assim, me incomoda muito as pessoas que são muito preocupadas com a orientação sexual da outra pessoa. Sabe? Se você está muito preocupado com a orientação sexual da outra pessoa, vai trabalhar a sua sexualidade. Não, na verdade não é preocupar. Eu acho que não é preocupado. Tá muito... Ela não gostou que o Silas falou. Não, o que você achou? Não, eu não achei que ele está certíssimo. Eu acho que ele não preocupou. Na verdade, nós estamos defendendo uma minoria que quer fazer a gente engolir. Pegar a goela abaixo e engole aí. Mas seu que são pa... seres humanos como nós. Como é? Seres é mesmo como nível. Nós. São seres humanos ok, são seres humanos que devem o meu... De atenção. Que Pastor, tem que quando eu meu... digo que vocês estão retrógrados, olha para vocês verem. Na atual conjuntura, até casamento. Casamento entre homem e homem está homologado. Entre mulheres e mulheres estão homologados. Doutor. Então, isso aí é uma consequência normal de toda uma vida. Já entendi o senhor. De toda uma progressão. É o que eu acabei de falar. Um monte de se o cara quer casar com um homem, é o direito dele. A Constituição lá agora liberou para que possa casar. Claro. Se mulher quer casar com mulher, ótimo. Agora também, do mesmo jeito que eles querem o nosso respeito, que eles também nos respeitem. Imagina o seu filho, uma filha pequena, meu menino está na escola agora com 8 anos de idade, chegou uma menina e vai fazer as suas necessidades na frente do meu filho. Que bagunça é essa que vai virar? Que zona claro, é essa que vai virar? Né? Não. Deixar claro, doutor Ricardo, pois tem não. Muita gente opinando aqui. O nosso programa hoje, não estamos debatendo a questão da homossexualidade, claro. Ou do casamento gay, ou a cura gay, que chamam. Muitas uhum. Não estou falando disso. Hoje, inclusive, convidei o senhor, porque o senhor é pai de família, o Adelso, que é pai de família, claro. O cidadão Ed, que é pai de várias famílias, e a senhorita psicóloga. Por que eu convidei vocês? Porque nós estamos falando de crianças, então. De uma interferência no hábito, no dia a dia, de crianças dentro de uma escola, né? É por isso que o tema, eu não queria mudar o tema e virar o tema. Ah, porque o casamento não tem nada a ver, o casamento gay, com o fato de crianças estarem no mesmo banheiro. Por que eu só que quero deixar claro isso, agradecendo mais uma vez o Moisés aqui do Instagram. Falou, pô, valeu, você lê meu comentário, gostei demais. Falei, pô, nós estamos aqui para isso mesmo, tá bom? E tem muitos outros comentários que estão chegando, eu gostaria de ler, se vocês me autorizassem, porque se referem ao Malafaia, pode botar a imagem do Malafaia, e se refere ao que nós estamos falando aqui, esse negócio de criança frequentar o banheiro da criança não, de outro sexo. Totalmente, né? Errado. A Paulinha diz o seguinte, não disse nada, a Joana disse que a doutora Érica foi grossa com o pastor. O Carlos Moraes disse que temos certas pessoas aí na bancada que não respeitam a opinião dos colegas, para vocês falarem um de cada vez. Parabéns. Cidadão Éder, o senhor é daltônico. Desde quando a gravata do Malafaia é vermelha? Disse o Augusto aqui. E aí nós vamos entrar naquela discussão do vestido, né? Então, o Luiz Salles está parabenizando o pastor Silas e o Alexandre dizendo, a Madonna deu uma declaração há pouquíssimo tempo dizendo que os gays tiveram mais avanços no mundo em leis e benefícios do que as próprias mulheres. A Madonna falou, hein, gente? A Madonna falou, meu Deus do céu. Eu vou para o intervalo, eu volto já com a resolução da criançada. Até aí. Isso é uma afronta à autoridade dos pais, isso é uma afronta à família, isso é uma esculhambação. É uma esculhambação de tudo aquilo de bom que norteia a sociedade. Famílias fortes. Nação forte. Famílias fracassadas, nação sem rumo. Esse é o pastor Silas Malafaia no programa da Família Mineira, no TV Verdade, ao vivo para toda Minas Gerais. Vocês estão vendo aí o Malafaia, ele está pé da vida, porque ele não concorda com uma resolução
da Secretaria Nacional, do Conselho Nacional de Combate à Discriminação e Promoção dos Direitos das Lésbicas, dos Gays, dos Bissexuais, dos Travestis, dos Transsexuais, quanta coisa, que é um órgão da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Eu não concordo, porque saiu uma resolução dizendo que se o menino acha que é menina, ele pode ir no banheiro de menina. Menino de 10, 12 anos, pode ser seu filho, seu neto. E aí a sua filha, que é menina, tem que aceitar um menino que acha que é menina no banheiro e um menino que acha que é... Ih, confundi tudo, doutora Érica. É. Doutora Érica, mas... É muito confuso isso. É muito confuso. E quer que as crianças entendam? É, mas é um momento de até um assunto que se às vezes é difícil de conversar, mas tem que ser conversado. Não, se for debater tudo que tem que debater na escola, ninguém mais dá aula. Não, né? Dá não. Tem que ser debatido. Na verdade, não. Mas é uma oportunidade, né, Carlinha? Agora, eu ainda insisto no que eu digo, no que eu disse, assim. É, o direito, por mais que eu respeite, que eu entenda todo o sofrimento que passa uma pessoa que tem, que nasce no corpo masculino e acha que é mulher, né, esse comportamento, por mais que eu saiba de tudo que a pessoa pode sofrer, é preciso respeitar a posição de outras pessoas, sim. Deveria ter uma conversa. Respeitar muito, eu acho até bacana respeitar, mas eu não acho legal, vamos supor, a doutora aí, induzir as pessoas para apoiar um negócio desse. Eu acho que não estou fazendo isso, não. Ah, pelo amor de Deus. Estou falando respeitar o direito dos heterossexuais. A doutora está incentivando a criança. Agora eu queria ver se ela tem filhos. Você não está entendendo o que eu estou querendo dizer. Tá bom, mas eu queria perguntar, se ela tem filhos? O que que essa pergunta vai influenciar? Porque eu gostaria de saber. Eu não vou responder. Então a senhora não deve ter. Então diz que se ela tiver um filho... Pastor, aí a senhora pastor, vai saber o que pastor, que... pastor, eu vou resolver eu o seu problema. Eu acho que isso aí vai ficar numa condição simples. Você poderia ter um filho, você não precisa saber o que é ter um filho. O que eu estou falando. Ele não entendeu o que você colocou. Ele entendeu. Vamos discutir com alguém que não consegue entender, vou tentar explicar de novo. Vamos lá de novo. Você chamou o pastor de burro? Não, ele não entendeu o que eu falei. Vamos lá. Eu sei do sofrimento de uma pessoa que é transgênero, ela passa, só que eu estou dizendo que eu não concordo em obrigar o heterossexual a conviver com uma escolha que não é dele. Ok. Tem que ter uma conversa aí para ver arrumar. Para poder se arrumar. Isso ela me perdoa. Okay. Mas eu quero dizer o seguinte, agora eu quero perguntar para ela de novo, para ela me responder, se ela tem filhos. Porque só uma pessoa que tem filhos que vai entender isso na carne, de saber que teu filho está indo para a escola e que o outro pode entrar no banheiro e fazer. E ficar um. Até agora Adel, ele está concordando. Não, hein? Você é gay, Adelcio? Não, eu já entendi. É gay? Eu já entendi que ela não apoia. Deixa eu fazer uma pergunta pra você. Não. Você é gay? Não. E essa roupa cor-de-rosa? Ué, qual o problema? Nenhum hoje. Na minha época, na escola, menino que colocasse. Roupa cor-de-rosa, falava que era menina. Hoje não tem problema nenhum. Nós temos um homem de Deus aqui, ó. Rosa choque. Cor-de-rosa choque. Igual da Rita Lee. Rita Lee e ele. Rosa choque. Tá vendo? Hoje, 40 anos atrás, o senhor iam dizer que se batesse na porta de trás, o senhor ia atender ali, entendeu? Entendeu como é que são as coisas? Daqui 40 anos aqui no TV Verdade. Mas uma coisa ali. Vai ser normal esse negócio da escola, vai todo mundo no banheiro junto. Uma coisa a resolução também prevê isso. Aquele que for, né, o transgênero, que ele pode escolher o uniforme. Não, isso é favorável. Agora, eu sou favorável, já que tem que ter respeito, tem que ter sempre. O que acontece agora? Agora, tinha que fazer um banheiro pra galera, pô. Essa que é a ideia, Carlinhos. Aí vai virar um ideia. Eu falei agora, ninguém falou isso. Pois é, essa é a grande ideia. Separa-se um banheiro, então, já que tem essa briga toda. Quatro banheiros. Separa um banheiro. Pro homem, pra mulher, pro homossexual masculino, pro homossexual feminino. Transgênero. É, aí é o que o bi e o trans. Não, gente, mas ele está também pensando que sabe que tá? Infelizmente que está virando o mundo, virando uma sodomia, igual não, Sodoma vamos e Gomorra. Vamos lá, no dia a dia, ontem meu amigo Cris do Morro esteve aqui, Negão, um abraço para você, é Negão e é meu amigo, chamo de Negão.
e a gente falava da questão do racismo, falamos da educação, aquela boca de fumo da UFMG, aquela tristeza que está lá. Mas olha o que aconteceu na loja da rua mais chique e cara de São Paulo. São Paulo tem uma rua lá, parece... Sabe o bairro de Lourdes aqui que tem em Minas Gerais, em BH? Eu não pedi para pôr a foto, mas não tem problema. Lourdes aqui é um bairro que é muito milionário, né? E tem umas ruas lá que tem só boutique chique, aquelas coisas chiques. Metro quadrado, São Paulo, BH, tem a rua Oscar Freire, que é só loja chique, a mulherada vai gastar lá. Aí, atenção, que agora meu editor vai botar foto. Aí, olha lá, eu sou aqui automático. Aí essa loja famosa da rua Oscar Freire lá foi palco de uma situação muito triste, muito triste. Um senhor, que é um norte-americano radicado no Brasil, um pai de 42 anos, estava com o filho dele na porta desta loja, aguardando a chegada de um amigo ou da mulher, tinha ido comprar uma bolsa, etc. e tal. Chegou uma vendedora da loja e tocou o menino, estava tomando sorvete. Falou, menino, sai daqui, porque você não pode ficar vendendo nada aqui, não, coisa. E o menino é negro. Ela já achou que o moleque era um vendedor de alguma coisa, que ia entrar na... Deus. Olha aonde nós chegamos. O menino, pela cor da pele, foi julgado de ser alguém que ia entrar para vender bugiganga na loja das madames. Isso eu acho... um absurdo de todo tamanho, doutora Érica. Pois é, e aí eu volto, que ele disse que eu não quis responder se eu tenho filho, eu não preciso ser negro para saber o que, que esse menino sentiu, que ele passou. Continua sem me responder, doutora. Mas é um absurdo, é um absurdo. E acho, sabe o que a gente tinha que fazer? Tinha que parar de comprar. Na loja dele. Exatamente. E o pai falou, com certeza a loja. Agora vai falar, foi um mal entendido. Aí o pai até falou, então mal entendido é só com o negro que acontece. Só com o branco não tem mal entendido. É. Né? Ô Carlinhos, isso é um absurdo. Aí nós temos que dar razão na fala do Cris, né? Do nosso querido amigo. Que fala que isso acontece todo dia e é verdade. É verdade. Infelizmente, agora a vendedora foi uma pessoa despreparada, né? No momento não, infeliz, preconceituosa, despreparada. Infelizmente. E, aliás, eu nem devia chamar de pessoa, não. Porque quem comete uma insanidade dessa, uma estupidez dessa, não é gente. Tem isso que não ser pode ser processada na conformidade da lei. Se, não, é, ser processada se é eu, chamaria a polícia, fizer fazer ocorrência e processo nela. Nem pra cadeia ela vai. Gente, outra coisa, vocês estão falando da Igreja Universal, né? Porque... da Igreja Universal, que eu digo, a Igreja do Universo, né? Nós estamos num planeta, a Igreja Planetária, eu não estou me referindo a nenhuma igreja, né? A gente fala assim, não, isso aqui é um conhecimento universal, não é conhecimento de uma igreja, do universo, né? É uma coisa... Por isso que ela pegou esse nome, né? Ah, é? Não sei se ela pegou ou se ela não pegou. Eu sei que até esqueci o que eu ia falar, mas eu vou lembrar. Deve estar vendendo qualquer coisa. É porque eu fico muitas vezes aqui incomodado com os senhores e outros convidados que vêm aqui para criticar as igrejas evangélicas. E eu as defendo até debaixo d'água. Defendo todas as igrejas evangélicas, de todas as denominações. Defendo todas as religiões. Eu não defendo, é fanático. Fanático eu condeno todos. Mas aí, o que eu queria dizer para vocês? E a Igreja Católica, gente? O que aconteceu agora, gente? O que aconteceu? Aí eu falo para vocês que estão em casa. Eu vou... Cuidado, diretor, fica quieto, amarra a mão aí. Eu falo para vocês assim, eu vou mostrar a imagem de um padre para vocês. Vocês ficam imaginando o quê? Um padre de batina, o quê? Rezando com a mão assim, quando eu falo que eu vou... Para de mexer no Twitter aí, ô pastor. Sossego, facho. Quando eu falo assim, vou mostrar uma imagem do padre, que imagem que vem à mente de vocês? É principalmente um acolhedor. Paramentado. Exatamente. Claro. Não é, pastor? Completamente. Uma hóstia, um crucifixo, uma coisa assim. Põe a imagem do padre. Uma imagem de respeito. A imagem do padre. Olha a imagem do padre. Igual a Adelso. Celular na mão. Ué, e na outra mão, a mão na tarja preta lá. Gente, isso aí é um padre, gente. Um padre da Igreja Católica. E aí, que história é essa fotos? De padre pelado? E onde estavam essas fotos? Onde estavam essas fotos? Ele publicou isso?
Olha ele com o celular na mão tirando foto lá. Meu Jesus. Gente do céu. Isso é o capeta travestido de padre, né? Isso é o demônio travestido de padre. É o padre Alfredo Rosa Borges, lá da cidade de Miracema, no norte do estado do Rio de Janeiro. Tem tanto amigo. Senhoras e senhores, o padre peladão fazia foto e ficava fazendo troca-troca de foto pelado no tal do WhatsApp. E diz que o padre tinha um zap-zap com as beatas lá, doutor. Esse aí, ao contrário dos outros que nós mostramos aqui, que a maioria dos padres que cai tudo com um moleque, né? Com um menino. E esse caiu com uma mulher. Ô, Carlinhos. Troca-troca de foto com uma mulher. Deixa eu concluir, excelência. Um momento, por favor. Ó discípulo de Chico Preto. O padre tirava foto pelado depois de fazer os trem lá com a beata amiga dele. Agora, já foi afastado pelo bispo, parece que vai ser excomungado, etc e tal. Mas o que mais me incomoda, doutora Érica, é que no sermão dele, ele é um padre muito respeitado lá. No sermão lá, ele metia o pau, quer dizer, não é. Tira a foto de uma pessoa. Mas, ele criticava, não tem nada a ver com o negócio. Ele criticava quem beijava na boca e namorava, quem mantinha a relação fora do casamento. E aí, ó. Normalmente essas pessoas que são muito moralistas, toma cuidado, porque tem um perverso ali, sabe, viu? Repete. Toma cuidado com pessoas muito moralistas. Por quê? Tem um perverso ali atrás. Tira foto pelado. Ou outras coisas. Cidadão Éder, o senhor é o cara mais moralista que eu conheço. Eu moralista? O senhor é padre? Eu moralista? Não sou padre. Aliás, eu sou... O senhor tira não foto sou... pelado? Tiro. Oh. Já tirei. E mandou pelo Zap. Música para foto de homem pelado. Não. O senhor tira foto pelado. Não tiro. Não. Já tirei. Você acabou de falar que tira. Não, você perguntou, já tirou? O senhor já tirou foto já pelado? Já tirei. Pausa. Quase que você me... O senhor é homem, né, pastor Adel? Sou. O senhor já tirou foto pelado? Não. Pastor. Mentira! Doutor Ricardo, o senhor é homem, né? Claro. O senhor já tirou foto pelado? Não. Mentira! Doutora Érica, a senhora é mulher? Sim. Vou perguntar também, que é igualdade para todas as perguntas. Claro. O senhor já tirou foto pelado? Não. É mentira! PV Mentira está no ar. Carline, você é homem. Você já tirou foto pelada? Mas muita. Agora vai. Inclusive, você pode comprar a revista aí. Eu fui lindo, eu fui capa. Mentira! Eu fui pelado aí na revista. Pode procurar aí. Revista, inclusive. Vocês querem que eu mostre a foto? Vocês querem que eu mostre a foto da cobra? Quer que eu mostre? Mostra a foto da cobra, então, já que todo mundo quer ver, pô. A cobra e a periquita. Caramba, qual o problema de tirar uma foto de uma cobra beijando uma periquita? Qual o problema, doutora Érica? Nenhum. E vocês estão condenando aqui o Éder? Não. O senhor já tirou uma foto da cobra beijando a periquita? Não necessariamente. Você tirou foto só da cobra? Só da cobra. E aí? Aí eu começo a ficar preocupado. Eu não publiquei a foto, não mandei por e-mail nem por mensagem. Foi uma curiosidade. Mentira! Agora ficou mais grave ainda. Piorou. Foi uma curiosidade. Tira a foto da cobra da periquita. Piorou. O cidadão Éder diz aqui que tirou uma foto pelado. Fez assim? Como é que é? Fez assim. Cidadão, deixa eu te contar. Mas você tirou uma foto pra você ver? Não tem espelho na sua casa? Não. Tinha uma pessoa do meu lado que queria ver a foto. Pessoa de qual sexo? Feminino. Mentira! Mas ela não estava vendo? Cidadão, para suas explicações. Para que vai piorando. Está piorando. Gente, peraí. É uma fantasia sexual, gente. Minha vida sem...
senhor é assumido, tá? Assumiu. É uma falácia. É pecado tirar foto pelado? Não, eu acho que pecado não é, mas você que tá tirando foto, tome cuidado que um amigo meu aí caiu numa dessa e a foto vazou no WhatsApp aí na hora que assustou, complicou a vida. Pastor também? Não, não, ele é um amigo meu, mora lá perto de casa. Esse negócio de amigo meu tirou e vazou. Não, pastor. Vazou e... Tá complicado, cara. Um amigo seu fez plástica. Tá igualzinho, Éder. Tá complicando. Não é complicado. Para com as explicações, pastor. As pessoas têm que tomar cuidado com esse tipo de foto. Pra que eu vou tirar uma foto? Pois não, Carlinhos. Não sei qual que tá mentindo mais dos dois aqui. Tá esquisito. Tá esquisito. Mas isso não bate, as histórias não sei se fecham. Cada explicação piora mais. Gente, contenho. E tem outra coisa. E tem outra coisa. Não acredito que ninguém, não é só da mesa não, do estúdio, com essas caras que estão todas ali tremendo de medo, todo mundo aqui do estúdio já fez, a maioria está sentado. Com você? Não é uma foto comigo, não. Tudo bem, não. Olha lá, festa, cumprir festa lá no Gilmar Alves. Olha lá o Gilmar. O Gilmar Alves. Gilmar. O senhor, centenário já, o senhor já tirou foto pelado? Mentira. Aí, aqui eu acho que era o cara que mais teria jeito de tirar a foto lá, é ele, né? Os outros me parecem muito sério aqui. Nossa! Lá na cabine eu acho que já tiraram. Na cabine? Aqui embaixo. Tem uma cabine de foto de homem pelado? Aqui embaixo eu acho que o povo que frequenta a cabine. O Douglas tirou foto lá. O Lúcio Omar? O Juliano, uhum. O diretor do programa, já tirou foto pelada? Você queria ver? Ai, meu Deus do céu. Passa seu WhatsApp, eu pego pra ele, ele manda no zap zap pra você. Ô, gente, estão pedindo a foto da cobra beijando a periquita aí. Fantástico. Isso não é uma montagem, isso é uma foto maravilhosa, né? Quem não gosta de ver uma foto de uma cobra beijando uma periquita? É um mundo animal. Mas eu acho que não está querendo beijar nada não. Acho que a cobra estava querendo comer isso a periquita. Isso aí foi uma australiana... Espetacular. Que é uma australiana que mora na Austrália, porque ela podia morar no Brasil. É, claro. Com certeza. Né? De onde concluímos que essa periquita é uma periquita australiana. É. A periquita mora na Austrália, é uma periquita australiana. Ela flagrou o momento que a cobra estava chegando na gaiola da periquitada e diz que o réptil em questão aí, né? Deslizou, mas não atacou. Não sei se por causa da gradinha. E aí ficou dando as lambidas lá, ficou beijando as periquitinhas todas. A cobra. Ela aproveitou e tirou foto flagrado. Chamou a atenção dela ver a cobra beijando a periquita. Ah, e a cobra, na verdade, queria era comer essa periquita. Tá na cara. Caramba, eu não entendi a frase. Não, a cobra come pássaro. Claro. Ah! Mundo animal. A cobra atacaria a ave e a deglutiria. Isso. Agora eu entendi. Iria isso. Degustar o bípede emplumado ainda vivo. Ah, entendi. É. Mas no fim acabou beijando a periquita. Né? Então, só para saber de vocês que isso aí não é armação. Como também não deve ser armação... Mas mandaram N vídeos para a TV Alterosa e vocês viram a reportagem já no site da revista Encontro, vocês viram a reportagem do Jornal Alterosa. Olhe os... Nós falamos periquita, estamos falando dos pardal, né? Pardal é aquele... Como é que radar. Chama? Aquele radar que tira foto. Olhe os radares de Belo Horizonte, o que estão fazendo. Você está com o sinal verde passando, olha lá, o sinal verde... Aí o cara flagrou que o radar fica piscando, aumenta o volume, olha lá, ele fica Vocês tirando foto. Vocês podem ver, atenção. Tem mais que tá verde para os carros. Verde para os carros. Olha lá atrás, olha lá o radar. Tá fotografando, tá registrando. Olha lá, fotografando, olha lá o flash. Olha lá, piscou de novo. Caso alguém seja multado aqui. Piscou de novo, olha lá. Todo mundo passando o sinal verde. Outro vídeo mostrando a mesma irregularidade, outro vídeo. Tá fotografando. Ali na Afonso Pena agora, vamos lá, Afonso Pena com o Getúlio. Caso alguém seja multado. Se não for incômodo, aí. Outro vídeo, obrigado. Sinal aberto, olha lá o radar. Lá. Radar tirando foto. Olha lá, do lado esquerdo, no canto do vídeo, olha lá. Vai bater o flash de novo, olha lá. Olha lá, bateu de novo. E o sinal verde. Sinal verde, pau! O radar da BH Trans tirando foto direto. Olha lá o outro, do outro lado da rua também. Radar, ladrão! Aumenta o volume. Ô caralho,
Olha lá. Olha lá, velho! Vários casos, hein, cara? Olha lá. Para de piscar. Radar enganando o motorista. Olha lá. Olha lá. Sinal aberto. Belo Horizonte, os radares piscando, o povo passando no vermelho. Cidadão, isso é crime, não é, cidadão? Ah, claro. Você manda matar o radar, o que, que é? Não, não, isso é uma safadeza. Agora. Eu estou muito preocupado, porque eu estou vendo Belo Horizonte agora, tem radar, é para todo lado. Evidente que... Só não tem banheiro de criança. Não tem. Aí entra com aqui, ó. É, mas não sei, de repente já tem câmera escondida lá também. Mas o que me preocupa muito, Carlini, é porque estão engessando Belo Horizonte, tá igual São Paulo. Porque se eu coloco um radar de 60, todo mundo vai passar 50 para evitar a multa. Resultado, o trânsito da velocidade da cidade passa a se tornar 50 km por hora. Com a quantidade de carros que nós temos, com certeza que vai virar outra São Paulo, né? Uma mini São Paulo. Vai ficar aquele inferno. E lembrando, ó, na Rádio Gabaglia já colocaram vários novos lá, na Rádio Gabaglia tem. Nas estradas, então, daqui para o Rio, está um verdadeiro inferno. Contagem, né? E sem contar que tem um radar ali que a PRF está colocando. Gente, por favor, a velocidade é de 110 km por hora na entrada de Macacos. Em frente aquele posto ali, o posto chefão, onde é que tem aquela passarela ali, aquilo ali passa para 80, com uma placa pequenininha escondida atrás do mato. E é exatamente onde o radar móvel está. E depois lá na frente volta 110. Carlini, sou amigo do Diego aí da televisão. Pergunta pro doutor se a minha multa está correta. Doutor, eu recebi uma multa da BH Trans por estar trafegando sem cinto de segurança. Querido, não está correta não, eu vou te explicar por quê. A BH Trans não tem competência para multar. Não, desculpa. Ele diz aqui, recebi uma multa por estar trafegando sem cinto. Sim. Eu devo ser multado ou não? Deve. Deve ser multado? Deve ser multado. E se eu falar para o senhor que ele estava de moto? Aí, meu querido, aí você não tem... Aliás, você chegou vai ser... uma multa sim. pro cara... Vai ser multado, sim. Pra pegar sem cinto, ele tava de moto. Carlinho, ele vai ser multado, sim. Porque essa indústria de multas que nós apresentamos agora, isso é um absurdo. Deve pegar motoqueiro, quem for, porque é uma indústria de multa, isso é uma roubalheira, uma falta de responsabilidade e todas as multas são nulas. Carlini, eu sou amigo do Thiago. Recebi... Olha os caras, bicho. Agora é o contrário, cidadão. Recebi uma multa por estar trafegando com veículo automotor sobre uma passarela. Não pode. Não pode andar de moto. Só que ele não tem moto, ele estava de carro. Ele atravessou na passarela de carro. Aí é meio complicado isso, né? É meio complicado. Eu acho que esses dois amigos estão aproveitando que hoje é 1º de abril, né? Estão nos brindando. Isso aqui é TV Verdade. É TV Verdade. A gente não fala mentira. Sim. Inclusive, teve várias pessoas no Twitter que falaram assim, esse negócio da resolução do governo sobre as crianças gays... porque é 1º de abril. Não, é uma resolução mesmo do governo, publicada no Diário Oficial da União no dia 12 de março. Vocês podem consultar, vocês leem todo dia, né, o Diário Oficial da União. 12 de março foi publicado, tá bom, gente? Aqui não tem essa de mentira, não. Aqui é TV Verdade. Agora, eu senti que vocês ficaram meio... Tudo bem, multar, né, pastor? Não, tudo errado. Oh, isso é um roubo, né? Isso é roubo, bicho. Na verdade, isso aí é uma máquina do governo de fazer dinheiro. E essas empresas que pegam essas licitações aí e arrebentam o cidadão aí de bem com um monte de multas. Eu tive agora que fazer reciclagem. Não sei que eu tive. Na verdade, porque eu vendi um carro e o cara tomou não sei quantas multas no carro. E eu fui me submeter a fazer uma reciclagem lá agora. Mas isso aí, infelizmente, diante disso, pastor, vergonha, como é que a gente vai acreditar em multas? Não acredita. Não tem como. Você vê um cara fazendo um negócio desse aí, tira. Você tá doido. Aí, colocando um detetor de avanço na rua Jacuí, esquina de Cristiano Machado, Avenida Cristiano Machado. Aquilo ali, depois das 8 da noite, é uma central de assaltos. É, tem alguns, né? Aí é absurdo. Olha pra você ver. Aí é absurdo. Aí eu te pergunto, o Estado que não dá segurança para o motorista que para ali, é o mesmo Estado que está metendo a mão no bolso. Esse ano, o que está proliferando de radar em Belo Horizonte, Deus que me livre e guarde. Cruz sabe que eu acho? Tem eleição. Um negócio interessante. Tem que fazer que É. É um absurdo. Pode falar, Del. Caixa. É um absurdo esse trem. Eu fico assim, impressionado como que o governo está trabalhando tão sujo dessa forma. Igual um negócio de... Eu ia falar, voltei que agora é... Radar de avanço de sinal. Outro dia eu tava. Avanço. Avanço de sinal. Veio uma ambulância. Eu não avancei o sinal, senão eu tomo a multa.
Eu acho um erro isso. É. E o que foi mais absurdo da BH Trans, sabe o que é, um erro isso. O meu exemplo é muito mais lindo que o do outro. Eu acho um erro. A BH Trans falou o seguinte: quando acontecer isso, você avança o sinal, toma a multa, vai atrás da ambulância, porque claro, é outra infração de trânsito, não né? Pode. Não pode fazer isso. Vai atrás da ambulância, pega uma declaração e leva a BH Trans. Pelo amor de Deus. O meu caso já contei aqui, vou repetir rapidinho. Nossa Senhora do Carmo, a vida Nossa Senhora do Carmo, em frente ao Chevrolet Hall, né? Lá separaram. Tem uma pistinha assim para carro, o ônibus é toda hora para todo lado. Um sábado pela manhã, estava aquele caminhão com aquele braço mecânico fazendo manutenção semafórica no semáforo lá que tem na nossa lugar. Ali você anda 300 metros, tem um radar aqui, o outro depois tem outro, né? Estava um funcionário da BH Trans, eu estava na pista de carro, a pista de carro estava interditada pelo caminhão, que os caras estavam fazendo a manutenção, o cara fez assim para mim, ó. Eu falei, ali é pista de ônibus. Ele falou, não pode, está consertando aqui. O fiscal da BH Trans me desviou para a pista de ônibus, onde eu permaneci até poder retornar. Eu tomei duas multas em um minuto por trafegar na pista de ônibus. É, porque lá tem dois radares. A BH Trans falou assim, o senhor jamais pode seguir uma recomendação contra a lei de quem quer que seja. Eu falei, mas era o fiscal de vocês. Tava com... Ele falou, não, ele não tem autoridade para isso. Eu falei, vai tudo para... Então ele não tem autoridade para controlar o trânsito. Você ali tem dois radares. Está desligado. Dois radares, os dois me multaram, cara. Agora, se pelo menos, né, junto com a multa, viesse o ingresso. Eu assisti Cinderela. Olha o novo filme da Disney, Cinderela. Olha que maravilha. Aumenta o volume. Now, where is mice? And you find that really comfortable. Now off you go. For you shall go to the ball. Esse filme novo da Cinderela é maravilhoso da Disney. É maravilhoso. É a história já consagrada, né? Tem a madrasta malvada, as irmãs que só querem detonar a tadinha, né? E aí chega a fada madrinha. O que foi, doutora Érica? A tadinha, ué. E aí chega a fada madrinha, doutora Érica. Você sabe, no dia do baile lá, né? Transforma os ratos tudo em cavalo. Abóbora e imagina. Abóbora em carruagem, né? E aí põe vestido maravilhoso, sapatinho de cristal para ela. Ela vai ao baile, é o reencontro, o príncipe, né? Que já tinha visto. E aí, quando dá meia-noite, a hora que dá aquela badalada mesmo, ela sai correndo e fica um sapatinho para trás. Gente, esse filme é a grande referência do cinema mundial. É um espetáculo. É um filme para você assistir com toda a família. É uma história linda, linda, linda. Cinderela. Você quer ser convidado no TV Verdade para assistir Cinderela? Ligue a partir de agora. Os primeiros que ligarem para o 31-3209-0005. Se não tiver aparecendo no telefone, não tem problema. Vocês escrevem aí, pega o lápis e a caneta que eu vou ditar. 31-3209-0005. Às vezes o povo tem preguiça de gastar tinta e escrever. 31-3209-0005. A Renata que só dá risada. O telefone está correto? A senhora está trabalhando? O telefone é esse? 31-3209-0005. Ligue quantas vezes você quiser, tá? Os primeiros que ligarem serão nossos convidados. Porque aqui eu estou trabalhando, não estou aqui para ficar dando risada. Porque o programa é sério. O programa é sério, pô. O programa é sério, cidadão. Com certeza, claro. Com certeza. É porque o número apareceu em cima ali. Tava lá em cima. Qual o problema? Ficou bonito, ó. Ficou lá, embaixo. O senhor prefere em cima ou embaixo? Eu prefiro em cima. O senhor prefere atrás ou na frente, doutor Adelso, pastor? Eu prefiro embaixo, ali. Embaixo, eu prefiro embaixo. Uhum. Então, 31-3209-00. Tem que variar, cara. Sim, tem que variar? É, tem que ser em cima. Embaixo, papapá. Igual a médica da Degola fez? É. A médica da Degola, cadê a foto da médica Gabriela? Tá aí. Foi julgada ontem. Adivinha o que que deu? 46 anos de cadeia pra médica da quadrilha da Degola. A Gabriela. Nossa. E aí, pra vocês, eu falo.
Tá livre, viu? Tá solta desde 2010 e vai continuar solta, mesmo tendo sido julgada pela sociedade, pela soberania dos jurados, que a condenaram a 46 anos de cadeia. A moça está livre, solta, porque a justiça, é isso que o doutor Ricardo elogia, falou que ela tem que ficar solta. E se vocês quiserem se consultar com ela, ela trabalha em Niterói, lá no Rio de Janeiro, tá bom? Ela é médica, tá trabalhando lá. Ela é só a médica da quadrilha da Degola. Isso aí foi quando nós flagramos ela no Hospital Miguel Couto, na capital do Rio de Janeiro, que ela estava trabalhando lá. O hospital demitiu-a na hora, quando soube que era ela a médica da quadrilha da Degola. Aí, você vai se consultar com a médica da quadrilha da Degola? Hein, doutora Érica? Ah, não, a pessoa que é capaz de fazer o que ela meu fez, Deus. Né? Te degola na hora da consulta. Não, tem que pagar, tem que cumprir a lei, a cadeia, foi condenada. Quer recorrer, tem direito, mas recorre cumprindo a pena. É. Aliás, é uma coisa que a gente perde a cabeça, né? Vendo acontecer uma coisa dessa. Por quê? Imagina, o hospital não sabia que ela era médica. Por quê? Ela não está lançada no rol dos culpados. Por quê? Porque a Constituição fala no princípio da inocência. Olha como é que as coisas são absurdas nesse país. Se um policial militar age legitimamente, mata um ladrão, ele vai preso obrigatoriamente. Agora, a mulher vai lá, degola, corta dedo, continua na vida. E vamos combinar que ela sustentou ontem, através do advogado, que ela não sabia de nada, que ela foi obrigada a fazer as transferências bancárias, que ela foi obrigada a assistir a degola, que ela foi obrigada a tudo. Isso e nunca... Isso aprendeu com o presidente da República, que sempre fala que nunca denunciou nada, acompanhou todos os crimes. Ela foi esteve condenada. Presa. Ela esteve presa. Meses. Meses, foi solta através do habeas corpus. STJ. E agora a lei dá a ela, não a justiça, a lei dá a ela a condição de aguardar o trânsito em julgado da condenação eu em liberdade. Eu quero deixar claro que eu tenho pena, tenho dó e compreendo a dor e o sofrimento da família dela. Pai nenhum, mãe nenhuma cria filho para se envolver nisso. Pra isso. Eu, a mesma dor que teve a família das vítimas, tem a família dela, eu tenho certeza. Agora, ela tem que cumprir o dela. Ela tem que passar a mão na cabeça dela, não. E tem que pensar, né, Carline? Mãe nenhuma também coloca filho no mundo para ter a sua cabeça degolada, decepada. Mas isso ele falou, né? Então, falou. Esse aqui é pra... não. Todas as famílias estão sofrendo. Estão sofrendo. Todas as famílias sofrem, gente. A família ontem, quando o juiz leu a sentença, caiu num pranto profundo que até o nosso amigo lá, o ilustre promotor, né, o Chico Preto, doutor Francisco Santiago, um homem que já tem mais de 2.000 júris agora, né, com condenação, um expert, ele não quer ser promovido, ele quer ficar no júri, ele gosta do júri. E é o que ele falou, tem prazer em ajudar a sociedade. Tá de parabéns, professor. Eu quero lamentar a ausência nesse julgamento, né? Eles que acompanharam todos os julgamentos, do Frederico Flores, do Cabo Moço, os primeiros julgamentos dessa quadrilha horrorosa, a quadrilha da Degola, eles estiveram presentes em todos. O pai do Raider, que é uma das vítimas, não compareceu ontem porque faleceu o ano passado. Morreu. E também não estava presente ontem no julgamento a irmã do Raider, aquela que sempre veio até o Tribunal de Verdade. Vocês lembram dela? Rosiane, o nome... Rosa, também não esteve presente ontem. É o primeiro julgamento que ela não foi. Depois do assassinato do irmão, ela desenvolveu um câncer e há 3 meses ela veio a falecer. Ela não pôde acompanhar o julgamento da médica. Ela queria muito acompanhar todos os julgamentos daqueles que mataram o irmão. Mas, infelizmente, Deus não deu essa oportunidade a ela e levou ela antes. E ter uma meninada na família para criar, que vocês não fazem ideia. Então, na hora de degolar, né, gente? Né, doutorinha? Né, todo mundo, né? A hora de meter o pau no Carline, que está falando aqui da decisão da justiça, é fácil. Né? Agora, vamos pôr a mão na cabecinha, né? Sem arrancar, né? Põe a mão na cabeça para pensar. Sem passar o facão embaixo, né? Quadrilha nojenta. Prisão do Gaguinho, ladrão gago foi preso. Atenção, imagem urgente, Gaguinho preso. Gaguinho disse que não tem envolvimento com o crime e que andava armado porque estava sofrendo uma série de ameaças de um suposto marido traído de uma mulher que ele se envolveu recentemente. Porque eu peguei um mulher lá e eu...
Aí o cara tava querendo me pegar, aí eu arido dela, Peraí, que eu devo estar com problema de audição. O diretor falou que prenderam o Gaguinho. O Gaguinho é o apelido do meliante, né? Porque ele matou uma moça, que ele tinha um relacionamento amoroso, que o outro moço queria pegar ele. Mas põe a entrevista dele falando pra gente entender, deixa eu ver. Pô, porque é porque eu peguei um mulher lá, e eu, aí o cara tava querendo me pegar, aí eu arido dela, ele tá, não tem. Pô, porque eu peguei mulher lá, e eu, aí o cara tava. Entendeu, doutora Érica, agora? É difícil. Entendeu? Entendi. Imagina para tirar o depoimento desse rapaz. Nossa senhora. É. Mas ele vai conseguir prestar o depoimento. Vai. Porque nesse momento ele está no estado de nervo acima do normal. Ele vai conseguir. Ele vai. E se não conseguir, eu sei qual delegado pode interrogá-lo com competência e entender tudo o que ele fala. Claro. Eu sou Moreira. Você não é Moreira pra interrogar esse Gaguinho, pô? Fala de novo, Gaguinho. O povo quer te ouvir que eu perdi só a parte final. Porque eu peguei mulher lá, e aí o cara tava querendo me pegar, aí eu arido dela, ele tá, não tem. Que coisa, hein? Poder que uma algema tem, né, Carline? O grau de estresse é uma coisa engraçada. É. Quando tá solto, tá aí na rua, como é que tá ele faz com pra preso meter aí, o não? Assalto. Não, aí você perdeu, pronto. E já vai. Mas aí ele fala como. Até a gente saber que a polícia já chegou, já o prendeu. Perdeu! Meteu a mão. Aí fala. Aí fala. Aí foi lá, assaltou, não sei o que lá. Chegou lá, aí, quer quanta grana aqui, irmão? Ó, eu não sou bobão de ficar trabalhando, não, não. Aqui, quanto que eu levantei? Olha a fita que eu mandei aqui, ó, que bacana. Aí não polícia, treme. Prum, polícia bota algema. Aí já muda na hora. Aí, na hora da entrevista, essa patifaria aí. Olha, pessoal que não gosta de trabalhar com pastor grande mal gado, ladrão, é isso. Tem pastor gado? O culto é maior ou é... Cara, impressionante. Embaixo ele fala gado, mas quando ele vai pregar, não gagueja. Igual Nelson Gonçalves. Nelson Gonçalves. Que era cantor, era gago total, mas cantava maravilhosamente. Que vozeirão, né? Será que é milagre a pessoa? É um negócio muito... Não dá pra entender. Eu acho que tem a doutora, acho que pode explicar a gente mais. Eu acho que tem milagre, psicológico. Não. Eu esqueci qualquer explicação, mas tem isso. Tem o gago, na hora de cantar, ele é estranho demais, né? Eu quero apresentar uma pessoa pra senhora. Quem? Uma pessoa muito agradável, estive com ele em São Paulo, ele falou assim para mim, Carline, assim que estrear a nova temporada do meu programa, eu quero ir lá no TV Verdade. Eu falei, pô, que honra, bicho, que honra. Ele falou, não, eu quero ir lá para conhecer a doutora Érica, não é para falar com você. Aí, 2 metros de altura. Ué. 2 metros de altura, as mulheres ficam enlouquecidas por onde ele passa. É o Bertolazzi que está chegando com a segunda temporada. Vamos ver do Hell's Kitchen. Sob pressão, coisa. Saindo em quanto tempo? Faz tudo isso aqui, gente. Vai. Ajuda ali, eu não pedi pra você ajudar ele. Tá montando uma horta aqui dentro da cozinha. Não vai ter desculpa. Quero zero queimado. Vem aí, novos desafios. Novo horário. Nova temporada. Cozinha sob pressão. Olá, doutor. Quer conhecer a senhora? Estive com ele no restaurante dele lá, no Zena Café. Falou, Carline, eu quero ir pro TV Verdade para conhecer a doutora. Não. Aí quem sabe eu faço um filho. A senhora é solteira? Isso aí, oi. A senhora é solteira. Quem sabe eu faço um filho. Deu até calor, né? Que a senhora jogou o cabelo para trás, tudo. Ah, Leandro, cada comida. Chegou aqui, ela tá quase descendo. Cozinha sob pressão com doutora Érica. Só não pode ter panela de pressão, né? Não.
Não, também pode. Não, pode. Pode. Cozinha de várias maneiras hoje, né, povo da gastronomia, né? Pega fogo. Eu gostaria... O pior, doutor Ricardo, não é o senhor ter que fazer um programa ao vivo. É ter que ouvir os comentários. O pior é uma pessoa que dirige o programa ficar no seu ouvido, aparelhinho, a pessoa fala besteira, fala tudo. Então, a pessoa começa a cantar. Então, a pessoa começa a cantar, bicho. E aí o programa vai, né? O programa vai, a gente tem que tocar. O programa vai, a gente tem que cantar. Cadê o Tropa de Elite? Cadê o Tropa de Elite? Gente, ontem eu falei aqui do Tropa de Elite, né? Como é que chama esse ator mesmo? Esqueci o nome dele, gente. Eu esqueci agora, mas ele fez o Capitão Matias, né? Do Tropa de Elite. O André Ramiro. Isso o diretor não fala. O André Ramiro é um ator famoso, fez o Capitão Matias no Tropa de Elite. Olha que coisa legal que aconteceu. Ele estava de férias e passeando lá no Piauí. O povo das Forças Especiais da Polícia lá do Piauí pedindo para tirar foto com ele. O Tropa de Elite, vem cá. Olha lá, ó. Os PM todos tiraram foto com ele. Ah, eu e a Tropa de Elite, que na realidade é o policial, o Tropa de Elite real, com o da ficção, cidadão. É, com certeza. Essa admiração é saudável? Eu acho que é bacana, é saudável sim. Aliás, eu já tive o prazer de passar por uma situação dessa. Teve prazer com quem? Eu tava passando aqui no Alto da Afonso Pena e três viaturas da Rotan. Cheio de travesti, o Alto da Afonso Pena. Não, era de dia. Três viaturas da Rotan, elas deram a serenada, né? Aquela serenada, me pediram para encostar. Eu encostei. Eram policiais femininas? Não, eram policiais masculinos. Masculino. Todos eles armados de metralhadora e fuzil. Pistola. Pistola eu não lembro, não. Não. Não, mas a gente, né, lembra daquilo que gosta. Aí, o que acontece? Eles me pediram para descer, né, que na linguagem... Prenderam policial, o senhor? Desembarque, por gentileza, cidadão. Prenderam o senhor? Não. Me colocaram no centro da Praça do Papa e tiraram uma fotografia numa armação Delta e me colocaram no comando daquela pessoal. Não, o que é a armação Delta? Armação Delta é quando você faz uma formação policial em forma de Delta, né? É. E o da ponta é o líder. E também pode ser interpretado também como uma escolta Delta. Eu achei aquilo sensacional. Serei eternamente grato. Eu posso mandar as fotos depois, você até mostrar. A senhora já foi parada por três viaturas. Fica aí, vamos fazer uma formação em V Delta. Muito bacana. Carlinho, ele está satisfeito porque colocaram ele no meio. Colocaram ele no meio. E as pistolas do lado. É isso. Só isso. E eu achei muito bacana. E essa foto, inclusive, está lá na Rotan, né? No Batalhão Rotan. Fiquei muito feliz com isso. Sou grato até hoje esse pessoal. Eu senti que o senhor... Eu gostaria de ouvir a psicóloga. Parece que o senhor teve um momento de júbilo, né, doutora? De regozijo nesse momento do encontro, parece que, né? É igual aquelas mulheres que tem a foto na borracharia, né? Do cidadão tá lá no batalhão, né? Fotos de mulher na borracharia? Não, tem foto de mulher em borracharia. Tem foto de mulher em borracharia? Tem. Você nunca trocou pneu? Eu? Na estrada, sem furo. Com a coluna desse jeito, como eu vou jogar pneu não? Não, eu também não. Eu largo o carro e vou embora. Carrinho e troca de carro a cada 5 mil quilômetros, você já tem que ir lá, né? Eu sou igual o cidadão Ed, né? Que se fura o pneu, ele troca de carro, né? Ele não troca de óleo, ele troca de carro. Mas não devia ter pistola, não, porque, velho, não esqueci. Pistola não dá pra não ver. É o que eu falo, a gente olha para aquilo que gosta, né? O Adelso, nós mostramos aí o ator do Tropa de Elite, o André Ramiro, que tirou foto com os policiais. Nós tivemos aqui o depoimento do cidadão que foi abordado na rua para tirar foto com ele. Sim. Ah. Com a Cabo Felícia também, né? Nós temos aqui também um exemplo seu, que eu já ouvi falar, que o senhor já foi parado por vários fiéis que iam tirar foto com o senhor. Várias vezes. Isso acontece, né? Claro, todos os eventos que a gente vai, as pessoas têm o maior carinho de tirar foto com a gente fica muito feliz. E eu quero dar um telefone aqui, falar em tirar foto, eu conheci lá em Divinópolis, o Clarindo, que canta nesse CD, vocês se lembram muito. Eu mostrei o CD aqui e na hora que nós fomos dar o telefone do Clarindo, tivemos a surpresa de ver que o telefone que consta no CD é 00000000000. Não tem o telefone. Não. Aí o Clarindo até procurou a nossa produção, o Clarindo, uma pessoa do mais alto gabarito, que eu adorei conhecer. Que isso? Ele procurou a produção dizendo que foi um erro da gráfica, cidadão. Foi isso mesmo. E deixou o telefone correto, se o senhor pudesse informar para os amigos. Pois não. O telefone correto é 31, né? O código de área,
3215-5999. Repetindo, 3215-5999. Clarindo esteve até comigo aqui na televisão, explicou para o Eda Graf, fiquei muito feliz com a visita dele. Estava na portaria. Vai voltar. Pessoa espetacular, receba o nosso abraço, Clarindo. Quem quiser fazer contato com o Clarindo, então o telefone é 3215-5999. 3215-5999. O CD dele nas mãos da nossa Bela Acordada. Tem a Bela Adormecida e tem a nossa Cinderela também, que é a rainha do Cozinha Sob Pressão, doutora Érica Bertolazzi Machado. O que foi, diretor, agora? O que foi agora? Não, porque é uma falação sem parar, pô. Não fala o que tem que falar, não fala. Só fala fofoca. Só fala fofoca. O que tem que falar, não fala. Pô, pelo amor de Deus, isso não é um programa de fofoca, não, pô. Tá entendendo? Esse programa abriu com o Silas Malafaia nervoso. Cadê o Silas Malafaia nervoso? Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, né? Um conselho LGBT que está lá dentro, baixaram uma resolução que as escolas públicas ou particulares, elas não poderão impedir adolescentes. Isso é uma afronta à autoridade dos pais, isso é uma afronta à família, isso é uma esculhambação. É uma esculhambação de tudo aquilo de bom que norteia a sociedade. Famílias fortes, nação forte. Famílias fracassadas, nação sem rumo. Falou Malafaia, agora a mensagem final do melhor amigo de Silas Malafaia, pastor DJ Adel. Esse é o cara, Silas Malafaia, eu amo demais e tô com você. Famílias fortes, famílias estruturadas, nós vamos ter famílias crescendo em Cristo Jesus, tendo um embasamento com pai, mãe, acompanhando, sem essa palhaçada aí de abrir um monte de parentes para que filho misture com um, com outro. Eu ainda estou aqui defendendo a família, os direitos da família. Tamo junto, Carlinhos. É um prazer estar aqui com você sempre, viu? Obrigado, Adelson. O Michel, grande líder, grande professor, grande ícone da história da televisão brasileira, mandou aqui uma mensagem. Esperar o quê de uma loja que o nome é Animale? Uma loja que teve o caso de racismo lá, né? O trocadilho do grande Michel para as considerações finais deste homem que vive da letra jurídica. Doutor Ricardo. Carlinhos, famílias bem estruturadas, mas famílias sem preconceitos, primeira coisa. E segundo, eu quero mandar um abraço. Tem um salão lá em Contagem que chama Beleza Eterna, que está ligado no nosso programa e mandou a todos vocês um abraço bem afetuoso. Um abraço para eles também. E eu quero também aproveitar para mandar um abraço para dois jovens advogados que estão brilhando muito. O escritório deles é Menezes e Milagres, é o Bruno e o Alain, lá em Contagem. O meu muito obrigado, mais uma vez, por estar aqui com todos vocês. Uma honra para nós, que ouviremos agora o defensor dos frascos e comprimidos, cidadão. Ô, Carline, eu acho sim, família sempre será a célula máter da sociedade. Tive um prazer muito grande de aprender isso no meu curso de Educação Moral e Cívica. Sabe, não me arrependo e, sinceramente, ficaria muito feliz se isso voltasse, porque o que está faltando hoje não é só educação, não. Educação moral e cívica para essa meninada aí que anda destruindo prédio, fumando maconha em universidade. Aproveito e mandar um grande abraço e trago para você também um abraço do secretário da Regional Nordeste, o secretário Ângelo, e da Aninha, né, a chefe de gabinete dele, pessoas fantásticas, maravilhosas, o deputado Leonardo Matos também, que esteve lá, me receberam muito bem para uma reunião, me deram umas ideias, bacana demais, muito obrigado a vocês. Obrigado. Um grande abraço também para uma grande amiga que esteve comigo no momento difícil, que é a doutora Naraí, fazendo aniversário hoje. Muito obrigado, fala a voz da serenidade, doutora Érica Bertolazzi. Eu ainda sonho, espero, né, que a gente viva num mundo em que fiquemos mais assustados com mãos armadas do que com mãos dadas, independente do sexo. Uau! Essa é a doutora Érica Machado. Linda. Amanhã nós teremos uma questão aqui no programa. Vocês sabem que está chegando a Páscoa e muita gente gosta de comer chocolate na época da Páscoa. É. Amanhã, só amanhã... Parece anúncio, né? É. Amanhã, só amanhã, eu vou mostrar para vocês, acreditem,
Eu vou mostrar amanhã. Chocolate com maconha. Vocês acreditam? Na Páscoa, neguinho vem com chocolate com maconha. Amanhã no TV Verdade, chocolate com maconha. É isso mesmo, maconha, chocolate. Chocolate com maconha. Amanhã no TV Verdade.